A TV Jornal Milionários está hoje aqui na pista do Barreiro, local onde se concentra bastante jovens e adolescentes, tanto durante o dia quanto à noite. Mas há um problema. Como puderam ver, o local está muito escuro por falta de manutenção no sistema de iluminação pública. Ao apagarmos a iluminação da nossa câmera, ficamos praticamente no breu. Uma vaquinha online foi criada pelos grupos que frequentam o espaço para resolver essa questão. A vaquinha online ela foi criada na plataforma idealizada pelo skatista Wesley, porque ele viu que tinha acontecido o furto dos fios e que estava sem iluminação, e como ele é uma das pessoas que utiliza o espaço não só em época de evento, mas para o uso pessoal dele como skatista também, ele começou a vaquinha para poder fazer a parte do reparo do sistema elétrico. A ideia é refazer o sistema elétrico para manter o espaço até que ele volte a ser utilizado. Os coletivos já se comprometeram a não fazer atividades e ações de aglomeração no espaço até que se passe a pandemia, e quando voltar, a gente precisa ter o espaço conservado para utilização. Então não tem como deixar sem sistema elétrico. A ideia é voltar o sistema elétrico só para a gente poder manter o espaço enquanto as atividades não voltam. Segundo os idealizadores, a ideia é arrecadar o valor de R$ 1.500 para substituir as atuais lâmpadas queimadas por luzes de LED. Quem quiser contribuir com a vaquinha online, veja o endereço que está aparecendo na tela, possibilitando um espaço com mais segurança para todos. TV Jornal Milionários, do Barreiro para o Barreiro.